Diobra! I'm burning! Para. Que temporada no Hemisfério Sul foi essa? Cara, Pascoales era um dos lugares que a gente iria esse ano. A gente tinha o projeto do Fink, que era pra rolar, e acabou não rolando por forças maiores. E aí eu tava com esse suel assim na garganta. Só que eu também não queria voltar no México, queria dar uma focada no treino aqui. Então eu fiquei naquela, pô, se mudo tudo, vou no México, vou, não vou. E aí, bum, recebi esse convite do Pinguim junto do Guilherme. Convidado pra ir pra Pascoales pegar esse suel lá. E foi surreal. Eu! One more day! Let's go! Bora! Partiu! Viagem aí pra Pascoales, como eu não tava com meus câmeras e Yunis e Renan plugado em mim ali, eu decidi tirar a GoPro da gaveta, pegar minha GoPro 9, que realmente é a melhor câmera que eu já usei dentro d'água, e ir pros tubos. E realmente foi a GoPro, assim, é uma parada muito irada, que eu não uso muito, porque eu não tenho muita habilidade com ela, mas com certeza marco, mas registro umas imagens incríveis. E existem momentos assim que a gente vive na onda, que a gente não lembra depois, mas que, cara, foi muito engraçado e muito irado. É muito bom ficar vendo aquilo ali de perto. Então, valeu GoPro, aquela imagem estabilizada dela tá incrível. Já tô esperando a 10, hein, porque a 10 deve estar surreal. Achei! Achei a GoPro e agora eu quero ver, hein. Daqui a pouco vocês vão ver. Aí, Yunis, solta o LED aí com essa onda aí que eu fiz aqui de GoPro, vai. We'll be right back.
Cara, teve uma hora que foi muito engraçado, que eu tava lá fora sentado, eu falei, vai, Grilinho, vai, você sobe aí. O Grilinho tava remando de sup. Daí eu pulei na água com a minha 5 e 10 step off, assim, tem 3 quilos a prancha. Passei a rede agora. Estou remando com a minha 5 e 10. Embaixo do pico. E eu tô agora na rodinha só pra sair da água sem tomar na cabeça. Vai vir uma onda perfeita pra mim, pra esquerda. Ah, só pra não perder o hip, né? Vou me jogar aqui de cabeça. Puf! Joguei aqui airdropzão, botei pra dentro, foi mó salão irado, saí lá na frente, aí deu uma rasgada. Cara, essa minha prancha é muito boa. Já chutei a rasgada assim até o final, já voltei. Nossa, cabeça feita. E foram 3 dias assim, de muito tubo e muito surf. É isso, equipe. Depois de muito tubo, vocês viram agora que Pasquales foi, assim, cereja do bolo nessa temporada do Hemisfério Sul. Vou deixar aqui, ó, se inscreve no canal, dá o likezinho. Não tem mais arraste pra cima, já tô triste. E vamos com a gente que a temporada tá só começando e o canal do Chum vai bombar mais um pouquinho. Valeu!